Aconteceu no dia 22 de julho a inauguração da planta de etanol de segunda geração da Raízen. O evento contou com a participação da presidente da República, do governador do estado de São Paulo, do diretor da Esalq e de alguns docentes. A nova unidade terá capacidade para produzir cerca de 40 milhões de litros por ano. Sua planta foi construída bem próxima à usina fabricante de etanol de primeira geração. Mas qual será a vantagem dessa integração? Essa integração traz uma quantidade enorme de sinergias, não só na gestão da biomassa, toda a parte energética, né, porque você tem sinergia aí do ponto de vista de geração de energia. E a primeira geração, todo o processo de fermentação e destilação, ele é utilizado também na segunda. Então você consegue reduzir de forma material os investimentos com essa integração. É possível que no futuro a grande maioria das unidades produtoras de etanol tenham acoplada uma unidade produtora de etanol de segunda geração. É bem possível. E com isso o Brasil possa readquirir a competitividade que vem perdendo hoje em função dos desmandos em série do governo na área econômica. Para atender a crescente demanda por biocombustíveis no Brasil, reduzir os impactos ambientais e reaproveitar matéria-prima, o etanol de segunda geração, ou celulósico, é produzido por meio de fontes renováveis. Os produtos de cana já representam 15,7% da oferta interna de energia brasileira. Se considerarmos o etanol anidro, o etanol hidratado e a bioeletricidade gerada pela biomassa da cana. A Raízen, ao se colocar na vanguarda da produção de etanol de segunda geração, contribui para se construir uma das mais importantes alternativas no que se refere a combustível verde dentro das matrizes energéticas. Todos nós sabemos que o maior desafio, quando se trata de produzir energia de forma sustentável, está na área de combustíveis. E sabemos também que os passos em direção a um melhor tratamento em relação à questão do clima passa necessariamente pela matriz de combustíveis, além da matriz de energia elétrica. Com imagens de Moacir Gibin, informou Ana Carolina Brunelli para o Esalq Notícias.